a gente tá com uma visita, cara. Meu, mega abraço, cara. Jorge Passarotti, meu! Muito bem, cara. É Jorge, aí, cara. Eu vou apresentar você pros caras primeiro. Da né? hora. Meu, é o seguinte, esse cara aqui, ele é conhecido pela Feira dos Rolos, né? Feira do Rolo. Feira do Rolo. Ferro Velho. Ferro Velho. Visita os Ferro Velho. Meu, mas Ferro Velho responsa mesmo. Negócio top, Tem muito cara. Ferro Velho top lá na região. Cara, tem de tudo aquele Ferro Velho. Se eu for com 5 mil reais, não sobra nada. Sobra nada. Não, você gasta E tudo. traz muita coisa legal, viu? Eu vi uns compressores muito loucos. Furadeira de bancada. Furadeira. É, cara. Meu. Com a furadeira de bancada. O pessoal deve estar vendo isso e falar assim, mano, que é isso, cara? Que é isso? Galera, se liga só no presente que eu ganhei do Passarotti, cara. Olha só que muito louco, Isso é cara. bruto, hein? Não, esse joguinho de ferramenta também. É Ah, meu, meu, esse aqui. esse aí é seu. Pô! É simples, né? Mas é, como eu falei, é de coração, Que entendeu, Léo? A simples, gente. cara. Que simples. Olha o tamanho disso aqui, cara. Que simples, meu. É Não, que simples. simples. Foi muito louco, cara. Olha, cara, que ideia. Mano, galera, é o seguinte. É, eu vou deixar o link do canal do Passarotti aqui na Valeu. descrição. Ele fez um vídeo lá, trazendo essa furadeira. Você mostra onde você encontrou ela, né? Mostro. Mostra. Tá lá no canal já. Isso aí Isso. já tá lá. Aí você deixa um link nesse vídeo que você veio Pronto. pra cá, você deixa um Vou link do deixar. vídeo que você encontrou ela, para os caras verem a história dela desde lá do início. Pode deixar. Cara, muito louco. Essa aqui é bem antiga, essa. Essa é antiga. É antiga. Ela tem a plaquinha aqui, não sei se dá pra ver a data dela. Deixa eu ver se tem data de Cara, ano de fabricação. é. Não Muita tem. gente tá olhando assim e fala assim: Nossa, Leandro, mas essa furadeira do tempo do Cabral, será que presta? Será que... Mano, essas furadeiras Top. é top E demais. essa aí, ela tá ligada em trifásico. É só botar. Se tiver trifásico aí, pode botar aqui. Patorar! Botar Pode patorar! Bota pra torar, gente. Cara, e por mais que ela seja, não tem jogo. Não tem. Não tem Você vê, jogo né? nenhum. Ó, não tem jogo no negócio, cara. Mas Meu. conto que o detalhe é a mola, né? Que não tá. Ah, não tá fazendo voltar aqui, né? Não, Só que mas aí vai ser conteúdo do canal, aí né? aqui é aqui, cara. O que que você já tá pensando em fazer alguma coisa nela? Ah, meu, ó. Eu tava pensando em colocar um motor de esteira, motor escovado. Vai ser a primeira Nossa. furadeira de bancada. A gente dá ideia pros outros também fazer, né? Tem que fazer logo pra Tem não. que fazer logo. Mas a gente vai reformar ela, vamos colocar um motor escovado. Com PWM, regulagem de Caraca. velocidade, entendeu? As Aí correias você aqui, a quer gente ver. põe num câmbio, numa redução boa, porque o Já motor. deixa fixa, né, a E deixa correia. fixo, que aqui em cima, galera, ó, depois eu vou mostrar pra vocês, apresentar ela pra vocês. Aqui em cima você troca a posição das correias pra mudar a velocidade Exato. do mandril aqui. Então, se eu colocar o um motor com regulagem de velocidade, eu posso colocar no ponto de força, aqui, para ter o máximo de força possível, e com, mano, para arrebentar. Só no seletorzinho. A milhão! Com o seletor você vai controlar a Nossa, velocidade cara! sem precisar trocar a correia, né? Sim, só pelo Viu, botão. gente? Tá na mão do letra J, ele vai botar Cara, pra torar. Eu já tô vendo isso aí, já tô imaginando. Passarotti, muito obrigado mesmo, cara. É nóis, Muito moleque. obrigado, ficou muito 10, Tem cara. coisa que é igual a gente fala, né? Às vezes eu falo com meus inscritos lá. Tem coisa que dinheiro não paga, né, cara? Verdade. Então, igual eu falei pra você, né? Não, não precisa fazer vídeo, não, né? Não falei antes da gente combinar, que já tinha combinado pra trazer essa furadeira já tem um tempo. É, era outra, né? Aí essa Sim. aqui, a outra eu vendi, essa apareceu de novo, falei, vou levar ela. Da hora, E tem coisa que dinheiro não paga, né, gente? Então, é de coração mesmo. O Meu, que você não. fizer com ela. Não, e é o seguinte, a gente vai reformar ela, né? E ela vai estar na oficina. E, cara, putz, sensacional, sensacional. E a Meu, caixinha? tem esse jogo de ferramenta aqui, Mega Blaster, que o Esse é Passarotti mandou top. pra gente. Depois eu trago a câmera perto e mostro certinho, no finalzinho do vídeo, eu vou abrir a caixinha, fica na expectativa aí. Passarotti, eu quero conhecer um pouco do C, cara. O pessoal já me conhece aqui no canal, certo? Mas não conhece o Passarotti, entendeu? Quem que é o Passarotti? Como é que começou esse negócio do canal? O que você faz? O que você mexe com o quê, cara? Então, na verdade, eu tenho um trabalho formal, né? Eu sou torneiro Certo. CNC, a minha Da hora. profissão é. Desde eu trabalhei de 2008 a 2012 como torneiro mecânico, Legal. né? Máquina de grande porte. O torno lá que a gente mexe é MKD2. Quem é torneiro aí deve conhecer, é torno Gigante mesmo. gigante. Aí, até 2012 como torneiro mecânico. Aí, em 2011 eu fiz o curso de torneiro CNC pelo Senai. Muito louco. E em 2012 veio a oportunidade lá na empresa, né? Torneiro Aí. CNC, licença em um torno,
É controlado por computador. Isso. CNC quer dizer o quê? É comandos numéricos computadorizados. Entendeu? Aí é um torno normal, tem uns que é mais complexo, que tem torre automática. O que eu trabalho, é, como é grande, é tipo de engate rápido. Entendi. Mas é um torno como se fosse um torno mecânico. Só que mais automático. Aí ele tem um computador que você gera um programa, quem é da área conhece, G0, e, M3, esses vários tornos, comandos. Nem caixa norte deve ter direito, né? Porque é tudo não, motor é direto. É tudo comando, é ciclo, né? Entendi. Tipo, tem um ciclo de rosca. E deve ter os motorzão de passo com redução direto nos fusos ali, pra controlar. É, tem um fuso, na parte já da mecânica do torno, aí você já me quebrou. Não, já quer saber já, para montar um, cara. Agora, se você for fazer uma rosca, aí você gera um ciclo. Entendi, tudo no computador, não precisa mexer nada. Por exemplo, tem um ciclo de desbaste, G81, aí tem vários tipos de G, é até difícil. Certo. Tem o comando Sims, que chama Cycle 95. Entendi. Aí você cria aquele ciclo, conforme o comando. Legal. E você preseta a ferramenta, no caso você vai dar, por exemplo, você encosta a ferramenta, tem um diâmetro tal. Aí você informa para a máquina, ela está encostada no diâmetro X. Certo. Aí ela vai ler aquela leitura que aí ela tá... Aí zera daquele zera, ponto, isso. E você quer comer tanto daquela peça. Exatamente. Assim? Aí você zera o zero dela na face, que é o Z. Sim. Aí pronto. Lembra o plano cartesiano? Aquele que você trabalha mais ou menos com isso aí. Aí você faz o programa. Muito louco. E ela vai trabalhando, fazendo de acordo com o que você programou. Você vai ter o desenho, Z de menos tanto, X de tanto e tal. Então ela vai ler aqueles comandos. Da hora. No caso lá da onde eu trabalhei, até 2016 bombava mesmo, né? Eu não tinha torninha. Até 2016 eu não tinha. Você perguntou do caso do canal, né? Aí eu comecei a fazer umas pecinhas de dama. Trouxe até aquele aí, cadê? Tabuleiro de dama aí, cara. O cara faz as peças da dama, cara. É, meu. Essas pecinhas eu comecei a fazer. Aí tinha um rapaz lá perto de casa lá, ele tinha um torno. Aí eu sempre, quando eu queria polir as matrizes, entendi. Aí eu pagava pra ele, né? Entendi. Ia lá usar o torno dele, que não podia fazer lá na empresa, aí ia polir as matrizes nesse. Eu falei, vou comprar um torninho pra mim, né? Certo. Aí foi onde eu comecei pesquisar. Quando eu comecei a pesquisar no YouTube, foi onde saiu o nosso amigo Leandro Torneiro, né? Entendi. Aí você conheceu ele nessas pesquisas? Nessa pesquisa, de comprar torno. Até então eu não era muito fissurado no YouTube, não acompanhava, pra falar a verdade. Aí comprei um torninho o Forte G da BV20, né? Fazendo certo. Até um mechan aí da... Caramba, cara, comprei legal. Esse torninho. Aí comecei a comprar as ferramentinhas, fazendo vídeo, né? O Leandro Torneiro vai testar um torninho desse aí, você vai mandar pra ele. Eu vi lá já nos stories, não sei se é esse mesmo. É, não sei se é o mesmo. Depois modelo, eu vou ver lá. Você começou lá... expectativa. É, começou assim, na sua casa, porque você isso. Trabalhava com isso já. É, aí em casa era mais pra polir, né, esses moldes. Um negócio mais simples. Aí chegava uma ferramenta, eu fazia um vídeo, coisa bem simples. Quem for lá no meu canal vai ver que é fazer um vídeo e tal. E um certo dia eu fui no Brás, o canal começou a crescer um pouquinho, eu fui no Brás mandar fazer umas camisetas. Quando eu passei na rua Piratininga, no Brás, eu falei, eu vou fazer um vídeo aqui, meu, dessa rua. Então, aí comecei a gravar, e o pessoal nos comentários, nossa, tá dando lá labirintite, o vídeo é da hora, mas não dá pra assistir. Tremendo muito. É, porque eu não tinha experiência, né? Certo. Rapaz, esse vídeo bombou, os vídeos da Piratininga, e o pessoal foi se inscrevendo e tal, é aquela loucura, sabe? Aí pronto, aí eu comecei a entender, o meu cunhado falou, Jorge, você já monetiza o seu canal? Eu nem sabia o que era isso aí. Aí eu falei, não, ele me mandou um vídeo explicando e tal. Aí foi da onde gerou o canal. E então começou a bombar o canal mesmo quando você começou a mostrar as ferramentas e as peças usadas da Piratininga. Isso, foi. Aí depois disso, eu já ia na Feira do Rolo. Então, deixa eu explicar pro pessoal que Piratininga é uma rua. Rua Piratininga. Em São Paulo. Em São Paulo. Fica do lado da estação do Brás. Isso. Se você é mecânico, se você trabalha com qualquer tipo de ferramentas do tipo... Se você é homem, se você é homem raiz, macho, né? No geral, Mano, se você chegar lá, você fale, tá? Você fale mesmo. Lá é um shopping, pra quem gosta de passear, até pra olhar, você não precisa nem gastar, só pra você ir... Você já gasta dinheiro só de olhar, só. Meu, é muito top, é da hora lá, eu gosto demais. Mano, eu tenho que passar lá qualquer dia desse, cara. Putz, muito tempo. Já tá combinado, quando você vamos, for pra aquela lá, região, vamos lá, nós vamos botar pra torar lá. Eu já vou com guia turístico aqui, cara. Até gostei, cara. Então aí começou a fazer sucesso na Piratininga. Isso, da Piratininga. Aí
É, um domingo, né? A Feira do Rolo geralmente é no domingo, lá em São Bernardo. Aí eu falei, eu vou na Feira do Rolo, que lá tem muita ferramenta. Feira do Rolo tem muita ferramenta. Quem acompanha meu canal sabe, tem muita. Sim. E vira e mexe, não é assim, certo? Você vai hoje, você vai achar coisa legal. Não, Feira do Rolo é lugar pra você garimpar. É sorte. É sorte. Às vezes você chega, pô, eu comprei uma bigorna esses dias na Praça 8. Uma bigorninha, da hora. Nossa, e o vídeo estourou. Tem 11 dias que tá no ar e o vídeo... Legal. É, aí eu falei, eu vou filmar na Feira do Rolo. Aí fui. Certo. Aí foi outra coisa que... Bombou. Aí fui garimpando e tal, aí bombou. Porque na Feira do Rolo, eu, por exemplo, que curto um pouco da parte eletrônica das coisas, eu muitas vezes vejo você passar pelos gradientes de 3 em 1, né, umas vitrolinhas da hora. O pessoal até reclama comigo, bicho, porque eu não dou muita atenção pra essas coisas. Eu não conheço muito. É, vou passar lá, que passou batido naquela vitrola. Mas eu vou começar a dar uma atenção a mais agora. Eu tô, como o canal tá crescendo, né, e tem gente que fica bravo comigo no início, que eu passava numa banca de brinquedo, que tem muita. Sério? Né, você não filma os brinquedos. Yeah, aí tem gente que reclama, ô, você não para nas bancas de brinquedo. Aí tem gente que fala, você não para direito nas bancas de ferramenta. Nas bancas de livro você não para, nas de som. Então é complicado, às vezes é ruim pra filmar. Agradar todo mundo. É, mas eu vou tentar fazer, sabe? Sim, sim. Agregar... Não, e a Feira do Rolo é um negócio tão da hora que muitas vezes o vídeo pode ter 20, 30, 40 minutos. O cara assiste, cara. Viagem. Porque é a mesma coisa de você tá lá. Você mostrando a mesma coisa que tá lá. É, do jeito que o modo que a gente filma, né? É assim, isso. É um passeio mesmo. E tem passeio com emoção, galera. Tem passeio que o botijão de gás vai explodir. Isso aí foi bom. Se puder deixar na descrição... Vou. Você manda pra mim no zap e eu coloco na descrição. Meu, e engraçado, Léo, esse vídeo aí ele ficou uns 4 meses com 50 mil visualizações. Entendi. E ele veio estourar agora, já tá com mais de 300. É estranho, né, cara? Esse vídeo foi um mais da hora que eu fiz. Que no início eu comprei uma caixa de ferramenta por 50 conto. Sim, sim. No início do vídeo eu comprei uma caixa de 50 reais e no final do vídeo eu vendi ela. Tirei algumas coisas, consegui vender e ainda ganhei uma graninha. Legal. Foi muito louco. Então, galera, pra você que gosta de ferramenta, pra você que gosta de fazer negócio, pra você que gosta de dar risada, cara, a Feira do Rolo é muito 10, cara. É muito top. Não, você encontra cada pérola lá, cara. Os comentários são os melhores, cara. Eu me divirto muito nos comentários, né? Acredito que até... No meu canal, em todos os canais, o pessoal é muito criativo nos comentários. Eu racho o bico. Feira do Rolo é um linguajar assim do povão, né? Uma coisa. Isso. É um lugar, tem gente que fica bravo comigo, porque tem um ditado, né? Um bordão que a gente fala lá no canal. É. Eu chego, você, por exemplo, tá vendendo essa caixinha. Quanto que é, Léo? Eu chamo Léo pela forma. Quanto que é a letra J? Essa caixinha. É assim, ó. Ô campeão, quanto que é essa caixinha aí? É 50 reais, 50 reais. Você não tora no meio, não? Aí eu vejo. Não, aí você fala assim, aí você me quebra, né? Então é um linguajar muito da hora. Você falou pra uma mulher de uma banca, você não tora não? A mulher falou assim, o quê? É porque no dicionário informal, essa palavra... essa palavra tora... Eu dei muita risada, cara. Eu achei o bicho, cara. Eu achei o bicho. Mano, não tô aguentando. A gente não se aguenta. Não, é porque assim, só voltando um pouquinho. Esse negócio de tora. Torar você lembra do pau, né? No dicionário informal, torar tem vários significados, sim, né? Tem sim, significado sim, até que a gente pode nem falar. É. Aí fica esse. Isso. Só que do modo que eu falo, é torrar no meio o preço. É, tipo, quebrar, né? já racha na tora esse preço aí no meio já. E aí tem gente que pensa que a gente tá desvalorizando, e não é. É, é uma forma, porque Feira do Rolo, já fala, se você tem por exemplo, uma furadeira. Barganha. Ela vale 1.000, é. Meu, na Feira do Rolo ela vai pra 500. Sim, sim, sim. Porque ela já tá, é Feira do Rolo, já fala, ela tá aberta ali pra você. Sim, sim, sim. Tá entendendo? Não tem onde ligar, não tem onde testar, o cara compra, leva, no escuro. É aquilo ali. Entendeu? Então não é que a gente tem que dar um pouco de dinâmica no vídeo. Sim, sim. Os vídeos que das Feiras do Rolo lá é aquilo. O meu passeio é aquele, é raiz muito mesmo. Louco, muito louco. Né? Mas a gente tem que dar uma dinâmica. Não é que eu tô desvalorizando. Se eu chegar, ô Léo, é 50? Tora no meio? Faz 25? Não.
Muito obrigado. É a escolha do cara fazer ou não. Entendeu? Tem que chorar, tem que entendeu? Chorar. Não, e, querendo ou não, é uma videoaula de como comprar na feira do rolo. Exato. Porque o pessoal não entende. Às vezes se acerta, às vezes não acerta, tem que ficar ligeiro. Sim, sim, sim. Cara, Passarote, eu assisto seus vídeos, assisto os vídeos do Hugo, do Quad Torres. Né? Da hora, o Hugo é top. Esse dia ele tava na caçada lá no Rio lá. No Rio, lá, aquelas aventuras lá, cara, é demais, cara, eu dou muita risada. Abração cara. Pra eles. Aí, né? ainda vou encontrar com esses caras aí, ainda vou encontrar com esses caras aí. Aí, a gente assiste vários canais, né? E o mais legal de tudo, galera, é que não há uma competição entre os canais, assim, né, mais não. Raiz, não há. Eu assisto o Passarote e racho o bico, cara. E assisto o Hugo, assisto o Leandro Torneiro. Não, na verdade é o YouTube, ele proporciona essas coisas, né? Sim. Então você tem, dentro do YouTube tem o shopping, o pessoal que vai fazer visita no shopping, mostrando sim. As lojas Mega Blast lá, e tem a Feira do Rolo. Então a pessoa tá ali pra sim. Jamais, de concorrência, né? Nós não tem isso, né? Da hora. A gente bota pra torar e recomenda um, recomenda o outro. Da hora. Né? Não tem isso de... É muito legal. E a galera, o público só tem a ganhar, cara. Só ganhar. É muito 10. Eu vou falar a verdade pra você. Hoje eu vivo do YouTube e só assisto o YouTube. A minha televisão, eu nunca fiz busca de canal na minha televisão. Nunca fiz busca de canal. Não tem nem fio da antena plugado nela. É só YouTube. Então, já tem os canais que postam os vídeos, já sei mais ou menos quanto os caras estão postando, quando chega a notificação. Eu tô assistindo, cara, tô assistindo. Muitos nomes de canais que eu assisto, eu não lembro o nome, né? Uhum. Mas eu tô sempre seguindo os caras, sempre vendo as novidades, né? Tem um rapaz lá, acho que todo mundo aqui, quase todo mundo assiste ele. Não. O senhorzinho lá, do interior lá, como é o nome? Zé Durandim. Ah, o Zé Douradinho. Zé Douradinho, na final, eu dou muita risada. Ele é da hora. Dele lá, cara. Dia de sábado, hoje eu assisti os vídeos dele. Puxa. Já, que ele manda abraço, dia de sábado. Muito bacana também, parece que você entra na vivência do cara ali, cara. Verdade. É muito, o negócio é muito radical, muito louco. Então, galera, eu convido vocês a se inscrever no canal do Passarote. Valeu, cara. Gente, todos bem-vindos. Tem live, tem sorteio no seu canal também? As lives, né, eu faço geralmente dia de sábado. Certo. Não é todo sábado, né? Mas eu sempre um dia antes eu mostro lá. O sorteio, geralmente é caixa de ferramenta, e tem bigorna, e tem os esqueminhas lá pra poder participar, né? O pessoal já conhece. A gente vai deixar em off aí. O pessoal conhecer aí o trabalho lá, como é que a gente faz o sorteio. Cara, beleza? Sensacional. Galera, eu vou pôr a câmera pra gravar de novo, né? E porque senão vai pausar os vídeos da câmera. E a gente vai mostrar de perto pra você o joguinho de ferramenta, a furadeira de bancada e a dama. O joguinho de dama que o Passarote vende jogo de dama. Lembrando, Léo, eu tô lá no Instagram, tô fazendo um sorteio de uma caixinha dessa. Tá. É só comentar, curtir a foto e marcar um amigo. Beleza, aí você pode ganhar, cara. Beleza? Então a gente vai pôr a câmera pra gravar de novo, vocês vão ver os detalhes aqui da furadeira, cara. Vamos lá, Passarote, vamos mostrar primeiro. Primeiro joguinho de ferramenta. Joguinho. Vamos deixar o pessoal curioso aí. Tem um negócio aí pra abrir aqui. Tem um facão aqui do Jedi. Aqui, ó. Nossa, cara! Mano. Cuidado com isso, mano. Cara. Quem tinha que abrir era tu, não? Só o Passarote mesmo, né, cara? Quem tem que abrir o presente é. Isso. Mostra aí, Passarote. Mostra aí, pessoal. Aí, ó. Cameraman e Passarote. Cameraman, cara. Ó. Meu. Caramba, até a caixa é cromada, cara. Esse é louco, hein? Meu, deixa eu ver aqui. Olha. Da hora, hein, cara. Ah, mano, ferramenta é. Tá, ferramenta é. Novo, isso aí pra você que gosta das gambiarrinhas, meu. Olha. É assim, né? É, ó. Deixa eu ver aqui que abre. Não, aqui na frente. É assim mesmo. Pra baixo. Aí. Tá. Aqui é fechado. Uma caixinha top, uma caixinha. É. Olha, cara. Opa. Cara. Que 10, essa é a 30. É aqui, ó. É fenda 30, né? Ah, é fenda, né? É. Ah, é diferente, cara. Olha só, cara. Putz, isso aqui, cara, pra pôr no porta-luva do carro, cara. Porta-luva. Mano, olha o tamanhozinho da catracada, cara. Que da hora. Meu, eu tenho no porta-luva do meu carro um kit borracheiro. Aquele que tem as minhoquinhas, uhum. Sabe? Eu não preciso trocar o step, eu nem uso o step. Entendi. Aí fura, eu mesmo vou lá e enfio a minhoca. Pá! Uf, já uf, era. Que... E uma caixinha dessa aí vai ajudar muito, hein? Mano, olha, cara, que louco, cara.
Então vira e mexe, ó, nas lives lá, a gente vai sorteio dessas caixinhas, viu? Cara, mano. Então o pessoal acompanha lá, ó. Muito 10, cara. Olha, vem um kitzinho de Alien. Cara, show, cara. Não, é tão bonito, cara. Tão bonito que dá até dó de usar, viu? Mas tem que usar, tem que botar pra torar, pô. Tem que botar pra torar, cara. Cara, mas assim, pra um negocinho mais simples, ó, esses parafusos aqui, ó. Fui fazer a autópsia do compressor e não tinha. Cadê? Cara. O Torx, a. O Torx. Isso, só que o Torx pra fora, né? O Torx macho, né? Não tinha. Aqui não já tinha. Tem. Olha, tem o macho, né? E tem esse aqui, ó. Esse é o macho, né? Aqui esse é o macho, a fêmea, né? Olha que da hora. Tem todos, ó. Cara, olha que louco, cara. Mano, muito louco, cara. Agora eu vou mostrar. É. Vou te obrigado mesmo. Vou é nóis, moleque. Tamo junto. O plastiquinho aqui, cara. Mas é pra usar, hein, meu? Quero ver você usando depois. Mano, lógico que sim, cara. Olha que louco, cara. Você é doido. Cara, muito 10, cara. Ferramenta é tudo de bom, fala aí. Mano, você é louco. Como deixar um homem feliz? É tesão total. Cara. O cara fica até, mano, perplexo, cara. Valeu. Olha aí, vamos mostrar aqui a parafusadinha. Olha lá. Cara, isso aqui já conhece, né, Passarote? Isso aí já conhece. Isso aqui foi presente do Alessandro. Do Alessandro, quando você pôs o vídeo, eu até meti uma proposta. Uma proposta da mesinha. Eu mandei um zap aí, tá vendendo? É. O Passarote já queria comprar, já, cara. Eu? Não. É linda ela, né? Um monte de gente. Não foi só você, não. Uma renca de gente falou, né? Da mesinha. Ela é muito louca, muito compacta, ó. E tá justa, que tá enferrujada, mas aqui ela tá justinha. Aqui você vai colocar aqui, dá pra usar como uma fresa, furadeira. É, cara, mano, olha só que louco, você galera. Pega uma orientação lá com o Leandro, meu, ele já... Meu, é, não, sim, sim, sim. Top, top, top. Cara, olha que demais, cara. E olha como tá, olha como tá, galera, ó. Analisa aí. Cara, que show, cara. Ó, o que eu falei pra vocês. Não tem jogo, cara. Não tem jogo. Eu tô mexendo a mesa toda aqui, ó. E o negócio não balança nada, cara. A plaquinha dela aí, ó. Olha, cara, que louco. Foi feita lá em Joinville. Olha. É uma Vetsio. Ah, mostrar olha plaquinha, a plaquinha cara. Essa plaquinha tem que, meu, tem que tentar passar um bombrilzinho de leve em cima dela. Se você pegar uma chapinha bem fininha e por trás assim raspando, você consegue tirar ela, que ela é alumínio. Sim, sim, tem que ser bem na moralzinha. Deixa ela guardadinha e depois dá, cola. Dá pra passar um thinner, porque isso aqui é... Será que dá? Não apaga, eu acho, isso aqui. Será que apaga? É bom você passar bem pouquinho nesse risquinho. Se apagar, você não passa aí não nela passa, inteiro. É, não passa nela toda, senão faz ferrou. Faz só um testezinho antes. Porque o certo é ela tirar ela pra fazer a reforma e colocar de novo. Aí você vê a gremalheira daqui, ó, a gremalheira é isso aqui, ó. As engrenagens. É inteira. É, isso aqui não acaba, cara. Não acaba. Não tem como o cara acabar com isso aqui. Só se for, mano. Isso aqui era usado na empresa, né? Na firma. É. Isso aqui é uso. Seria um uso profissional? Uso profissional, profissional. E dá pra baixar essa frente toda, né? Essa cabeça dela toda. Isso aqui, ó, é porque ela tá muito, né? Você tem que lixar isso aí depois, dar uma polida. Mas ela baixa. Entendi. Tanto ela baixa essa estrutura como essa mesa. Essa mesa aqui também, ó, tem esse parafuso aqui embaixo. Ela gira também, gira. Pô, legal, cara. No caso, se eu usar uma dessa aqui, é até melhor se você adaptar aqui. Eu vi uma adaptação, um colega meu, ele colocou um macaco. Porque se você for usar isso como fresa... Entendi. Como é que você vai controlar esse eixo aqui? Entendi. Então ele usou um macaco, aquele macaco sanfona. Da hora. Adaptou aqui embaixo. Então você vem aqui, ó, e levanta. E levanta a mesa fica regulável também. Entendeu? Isso aqui vai ficar parado e você sim. só controla. Da hora. Se você quer fresar um pouquinho, aí você levanta. Aí você vai pra lá e pra cá. Sim, sim. Top, top. Então, tá o que dá pra fazer também, Passarote, é usar essa parte de cima também. Entre as correias, dá pra picar um fuso aqui. Né? E pôr alguma fazer coisa pra fazer ela descer toda e subir. Também dá. Toda. Mas aí já é um trampo mais ninja, né? Falando de cara, muito 10, muito 10. Os caras adaptaram um botãozinho aqui numa caixinha. Cara, ficou. Ela tá ligada. Se tivesse trifásico, era só. Eu vou pedir o trifásico aqui. Eu vou pedir, vou ter que pedir. Cara. Fantástico, é Passarote, fantástico, cara. Ah, então agora vamos tirar uma partidinha de dama, né? Pra me derrotar você, né, cara? Tá desafiando. Fiquei sabendo que você é ruim pra caramba. Tá desafiando, bora lá então. Mano, o cara manja pra cacete no bagulho da dama. Vou tomar um pau do caramba aqui agora. Mas vamos lá. Então, Passarote, você vende esse tabuleiro? Isso. Tem a marca sua aqui já no negócio? Tem a marquinha aí. Aí eu vendo pelo Mercado Livre, né? E ele segue o padrão de um profissional. Padrão oficial. Oficial mesmo. As casas é 50x50 para a dama, né? E as pedras também é tudo dentro do Ecodex, que fala. Tem
Entendi. As normas brasileiras é Codex. Quem quiser tiver curiosidade, se entrar no site Codex, aí vai ver. Codex Dama. Olha aí que louco, cara, mano. Olha que da hora. Olha o acabamento do negócio. Olha que show. Muito bom. Tem uma camurça aqui, cara. Olha que legal. O filtro. Tá, vamos lá. Você prefere as cores? Branca, vermelha? Cara. Quem sai é sempre branca, viu? Sempre branca sai? Pelas regras é. Você quer sair? Então fica você com a branca. Pelas regras brasileiras é sempre as brancas. Isso tanto pra dama quanto pra xadrez. Vixe, mas... Eu nem sabia que tinha muita regra isso aqui. Né? Sério? É, eu sabia que pulava uma casa, mas faz a dama lá. Já chama aí os superpoderes. É, meu. Letra J vai ganhar. Eu tenho que chegar, eu tenho que chegar do outro lado, fazer a dama. Você tem que chegar aqui e eu vou defender. Entendeu? Eu vou pôr pra tomar. Prepara aí. Vai, vamos achar. Vou sair. Tá. Vamos lá. E esse cara aqui, eu tenho que ficar esperto, porque ele já fica fazendo os 5 jogos à frente de vocês, sabe? Que nem computador. Mano. Ó, aqui é obrigatório capturar. Tá. Ó, eu vou falar pra você, eu joguei com o Windows 98 e eu ganhei, cara. Sério? Mas é obrigatório capturar aqui, ó. Ah, eu tenho. Não existe esse negócio de assopro, não existe. Não existe. Isso é mito. Entendi. Foi então... que inventaram os... Tá, beleza. Ó, aí, já era. Elas por elas. É fogo, cara. Então não posso chegar ali, senão já vou ter que jogar lá na frente. Calma aí, vou ver. Vou aliviar não, viu, meu? Vou botar pra torrar também. Putz, vira, cara. Mano. Caramba. É zica, cara. É zica, você fica com medo, cara. Você fica com medo. Presta atenção. É. Ó. Não, vou zoar, vou me zoar, calma aí. Não, vou jogar sério, não vou dar moleza não. Vou dar moleza não. Bicho é lixeiro. Olha aí, olha aí. Não, senão aqui eu vou me ferrar também. Putz grila, cara. Pode capturar pra trás também, pela regra brasileira, tá? Entendi, tá, beleza. Deixa eu ver. Então essa você já não pode, já tô dando umas dicas, olha. Olha, ó. Calma aí. Eu tô jogando na base da sorte. Chama aí, como é que é? Os poderes aí é... O instinto superior. Os instintos superiores. Superior. Chama aí pra ver se ajuda. Eu tô aqui agoniada. Já tô... Gente, e aí, gente? Ó, a esposa aqui tá agoniada. Quando é assim, chama de peru. As pessoas ficam do lado dando pitaco. É, cara. Meu, eu vou morrer, cara. Eu vou morrer, cara. Jogou muito, hein? Agora eu vou ter que capturar pra cá. Vamos ver o que ele vai fazer. Tem duas tomadas aí, ó. E tem uma regra. Peça tocada é peça jogada. No torneio, nem pra nós não. No torneio. Pra nós é de boa. Aí, ó. Vai lá, o cara já fez uma armadilha pra mim. Vocês se ligaram, né? Vocês ligaram que o cara fez uma armadilha pra mim. Entendeu? O cara já fez uma armadilha. Ô, Léo, tu entrou aí, meu. Aí, ó. Agora eu tô fudido já. Olha só. Olha lá, ó. Olha que bosta, ó. Não dá, mano. Não dá pra jogar com esses caras, não, cara. Não dá. Isso é hack, cara. É hack, cara. Já era? Já era. Vamos chegar de novo aí. Ó, aqui tá defendido. Gente, não dá, não. Valeu, Léo. Toma, a partir daqui já, as vermelhas já perderam. Galera, eu falei que eu não ia aliviar, bicho. Não. Pra quem que assistiu até o final, quem assistiu tudo isso aqui até o fim, cara, coloca nos comentários aí, ó. Vi o Leandro Passarotti botando pra torar. Põe nos comentários aí, entendeu? Que a gente vai entender que você assistiu até aqui, cara. É nóis, galera. É nóis. Curte, compartilha, se inscreva no canal, ativa o sininho pra você receber a notificação dos nossos vídeos, né? Que vai ter sempre uma novidade, cara. Não, uma e no canal do Passarotti também, cara. Sensacional. Valeu. Léo, obrigado aí por proporcionar isso aí, cara. Cara, sensacional. Coração, cara. É nóis. Esse dia foi top, mano. É nóis. Falou.